Buraco Baixo para a cultura brasileira, um grande presente. A ideia de criar uma revista, um filhote do Overmundo, é maravilhosa. A gente resolveu trabalhar com temas. Então, a revista, quase metade dela tem um tema. Hoje em dia, a gente está só no PDF e no iPad. E a gente quer que esse conteúdo seja conhecido por mais gente, que circule por todos os tipos de mídia.